Boa tarde, amigos, clientes da Elétrica. Estamos de volta e hoje nós estamos com um carro aqui, uma Uno Fire ano 2008. O cliente trouxe esse carro aqui, é um cliente novo, indicado por um outro amigo cliente da loja, o Samuel. Obrigado aí, Samuel, pela indicação. E o problema desse carro é o seguinte: o cliente chegou aqui falando que o carro está fazendo muito barulho na suspensão. De repente, levantamos o carro, como o carro já está com 70 mil, aconselhamos o cliente a trocar os amortecedores, mas foi por iniciativa dele, não nossa. Ele comentou, eu falei, realmente só tem que trocar. Tá aqui as peças no chão, os amortecedores, tudo COFAP, original. Vocês podem ver ali a correia dentada, trocamos a correia dentada, poliver e a do ar-condicionado. E o problema do carro era esse aqui, ó, a barulheira na suspensão. O nome dessa peça aqui é caixa de direção. Vou mostrar para vocês aqui onde estava a folga. Aqui dentro tem uma bucha e essa bucha desgasta. Aí acontece isso aqui, ó. Ó a folga que tá. Aqui na minha mão já tá com uma folga danada. E isso no carro faz uma barulheira insuportável. Foi o motivo do cliente trazer o carro aqui. Deixa eu mostrar pra vocês onde ela fica. Dá uma visualizada aqui, Federico. A caixa fica fixada aí no painel do veículo. Vocês podem ver que os amortecedores também são todos novos. Trocamos os 4 amortecedores. E tem mais um problema esse carro. Vê a memória agora. O cliente reclamou que a bateria estava arriando em dentro de 2 dias. E se você assistiu o vídeo do Ideia de Venda, de um outro amigo nosso, Rafael, o carro dele, o problema estava no porta-luva. A lâmpada estava roubando corrente, a lâmpada do porta-luva. E esse carro aqui, o que é? É o rádio, né? Deixa eu arriar o carro e mostrar para vocês. Aí, pessoal, tirei o rádio aqui para mostrar para vocês. Esse rádio aqui que está roubando corrente. A marca dele é Gotô. Agora, Gochu, né? Em inglês. Agora é o seguinte, não adianta ser marca boa ou marca ruim. Semana passada a gente tirou de um Fox aqui, o rádio era LG. O meu sócio, Frederico, teve um no carro dele, Filco. Não durou 4 meses. Deu problema também, roubando corrente. Visualiza lá, Federico. Mostra pra eles aí um amperinho. Aí ele tá roubando 22 centésimos de ampere. Eu vou desligar o rádio e agora observe, vou desligar. Mas a conta tá fraca, desliguei. Pronto. Parou de roubar corrente. Então 90% dos furto de carga, roubo de carga, fuga de corrente é ocasionado por isso aqui, ó, pelo rádio. A recomendação dos fabricantes é você ligar o rádio pós-chave. Ou seja, quando você liga a chave do carro, o rádio funciona. Só que a maioria, eles pedem para desativar esse sistema, entendeu? Então deixa o rádio ligado direto. Acontece isso. O rádio dá problema e começa a roubar a corrente. Fica aí a dica e até o próximo veículo. Um abraço.